gente voltou aqui pra mostrar nossa cabaninha. Deixa eu dar uma olhada na cabana de vocês. Aqui, gente. Mostra aqui deixa dentro. eu A ver. gente não tinha muitas Deixa eu ver. muitas coisas pra colocar aqui. É madeira. A gente inventou aqui, aquilo dali, isso daqui e aquilo dali. E a gente amarrou tudo nessa cadeirinha. Gente, ó. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Daí, pai. Deixa eu ver, deixa eu ver. Aqui dentro, pai. Aqui, gente. Ó. Cheio de brinquedos. A gente fez hoje. Ó. Né, tio? Por causa que você explicou pra nós como faz cabaninha e fogo. Foi praticamente uma cabana mesmo, hein? Mas a cabana tem que ter o fogo. Onde que é a fogueira? Aí lá fora. Mas vamos mostrar lá a fogueira, então. Vamos lá. Que para ser um acampamento tem que ter uma fogueira. É, então, eu vou fazer. O principal é a fogueira, né, tio? Vamos ver, cadê? Ui. Deixa a bicicleta aí, Aninha. Vem mostrar a fogueira. Tá. Ó, tem uma fogueira de verdade ali. Que elas fizeram, ó. Com a ajuda do meu pai, né? Menina, essa gente. E sempre quando você for fazer alguma coisa de fogo, essa fogueira peça ajuda pro seu pai, porque é, pode... ocorreu um acidente, né? Aconteceu um acidente, tem vezes que pega no cabelo. Grandes ferimentos É, tem que estar sempre com algum adulto. próximo de um adulto. Responsabilidade. Exatamente, exatamente. É isso aí. Ó, a gente colocou aqui madeira, um monte de madeira, papel e... Vocês gostam de brincar assim na rua, assim, de fogueira, essas E a coisas? gente gosta de brincar de esconde-esconde, pega-pega aqui na rua, que aqui na rua tem muito espaço, ó. Até lá no fundão, que é o mercadinho da Flávia, a gente fica toda hora correndo assim, esconde-esconde, pega-pega. Eu, ela e o Caio, que tá na casa dele, nosso vizinho. Ah, legal. Tá bom então. Se despede aí das amigas de vocês. Gente, tchau. Até o próximo vídeo. Beijos. E não esqueça de dar seu comentário se você gostou ou não gostou e se você fez acampamento já. Tá bom então. Tchau, gente. Tchau.